Bom dia, galera. Hoje está um dia muito frio, não é pouco frio, não. Então, bom, um dos motivos que eu gosto aqui na região sul é de deixar na gasolina, que eu oriento os clientes, se puderem, deixar na gasolina e GNV, porque o carro flex você tem a gasolina e o etanol. O etanol, às vezes, está compensando usar mais do que a gasolina, o pessoal abastece mais o etanol. Porém, se você vai ter a economia do GNV agora, eu, particularmente, estou falando Danilo, tá? Não estou falando, respeito a opinião de muitas pessoas, porque isso é um parecer polêmico. Muitos defendem uma tese que é melhor usar o etanol, porque uma série de coisas que eu não vou entrar em detalhes, mas eu prefiro gasolina e gás. Gasolina é um combustível com mais propriedades lubrificantes e na hora de dar a partida, ó, a partida muito melhor num período de frio do que o etanol, tá? Eu particularmente gosto mais dessa configuração, gasolina e gás. Alguns alegam que, mas o equipamento não responde bem na gasolina. Bom, eu trabalho que eu não tenho esse problema, então eu tô falando por aquilo que é a experiência nossa. Ok, galera? Então é isso aí. Partidinha tranquila, né? Vai aquecer. Região fria, a gente deixa um pouquinho mais a temperatura ali para passagem do gás, porque se o motor passar frio, ele vai morrer, ele não vai sustentar no GNV. Então é bom deixar o motor aquecer um pouquinho mais, ainda mais na região sul, né? Região nordeste, região mais quente, a gente não vê essa necessidade da passagem ser tão demorada. Então é isso aí. Se liga no canal, se liga no nosso Cobalt Top no Gás. Segunda-feira estaremos com um cliente do Rio de Janeiro. Graças a Deus, mais um carro do Rio que nós vamos fazer. E eu queria mandar um abraço muito grande para o Wagner, dos Sempre Ligados no Canal, que acompanha o nosso canal, que tem dado essa força para nós. E nós ficamos muito felizes quando a gente tem um inscrito que é participativo, que está ali interagindo, assim como tem outros, o Gilson, né? Tem o Júnior Magnata também, poxa, tem participado bastante, tem dado dicas, eu acho muito legal. E quando vocês tiverem dicas para dar do canal, não deixem de me ligar, tá? Liga no meu celular, me passa um WhatsApp, a gente tá com os ouvidos bem atentos aos inscritos do canal. Bom dia, galera que acompanha nosso canal. São 6h45. Top, né? Vou lá buscar o cliente na rodoviária, que ele já chegou. Olha aí, nosso carrinho. Ai, bom demais, hein? Vamos dar aquela partida. Olha aí. É a partidinha na gasolina, como é que é rápida? Show de bola, né? É isso aí, galera. O carrinho já está com 170 e poucos mil. Pera aí. 170 e... Deixa eu zerar aqui. Ai, meu coração. Ué, peraí, onde é que aperta aqui? Pera aí, só um minutinho. Aí. Vamos aqui. Aí, pronto. 171, 570, né? Um carro já bem rodado, né? Mas tá com a manutenção em dia. Embora nós trocamos as velas. Trocamos as velas, fizemos uma limpeza de bico, né? As velas que estavam nele estavam erradas. O mecânico que trocou colocou umas velas erradas. Mas é isso aí, vamos lá buscar o cliente. Carro testado e aprovado pelo Inmetro. Top demais, né? E vamos lá agora. Bom dia, galera que acompanha o nosso canal. Estou aqui com o Marcos e a sua excelentíssima esposa Nilce. Tá ali, tudo bem? Mãe da Vanessa, família bonita, família sorridente. Obrigado. E eu queria assim agradecer a confiança que vocês tiveram na nossa empresa, dizer que foi uma honra e um privilégio fazer esse trabalho para vocês. E espero que vocês tenham muita economia, é o desejo da gente quando o cliente vem de fora até a nossa loja, né? Eu tava falando para ele que hoje tem um cliente aí do Rio de Janeiro também. Então você vê que o nosso trabalho hoje, uma grande parte é de clientes de fora que buscam a qualidade, que buscam um trabalho melhor aí nos seus carros, com segurança, com tecnologia e com qualidade, né? São os pilares da do nosso trabalho. Certo, Marcos? Verdade, Danilo. Verdade. Legal. É isso aí. E trazer, quer dizer, trazer. Eu não sabia que eles iam chegar tão mais cedo lá na rodoviária. E ficaram mais de uma hora esperando lá no frio, né? Mas tava tranquilo. Tava tranquilo. Mas é isso aí, gente. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Obrigado aí pela confiança mais uma vez. E você, o Samuel, né? O Samuel também confiou na nossa empresa aí. Ah, sim. Verdade. E esperamos que o carro tenha ficado aí top no gás, né? Com certeza, não. Com certeza. O carro tá maravilhoso, tá andando como se estivesse na gasolina, tá perfeito. Tá gostoso para andar, mim, né? Para mim tá ótimo, tá excelente. Isso aí, o Marcos trabalha, né, na área de transporte aí, né, Marcos? Então, isso aí, roda bastante. Roda, né, bastante, 5.000 quilômetros por mês, então uma quilometragem muito boa. Ele pegou zero esse carro, já tá com 170 mil. Então, o que já deixou de economizar, já se acha no gás, hein, rapaz? É um bom pedaço de chão, né, Danilo? É, isso aí. Tranquilo? Ótimo. Alguma consideração a mais? Tô muito satisfeito, né, com o teu trabalho aí. Eu não podia esperar um outro resultado, né? Um trabalho feito com tanta excelência, tanto conhecimento e profissionalismo, dedicação, enfim. Por isso que eu me desloquei lá da minha cidade até aqui, 280, 290 quilômetros, atrás dessa qualidade, posso dizer que eu encontrei. Aqui com o nosso amigo Danilo, aqui da Lael. Beleza, muito obrigado, meu amigo. Isso aí. Boa viagem para vocês, viu? Muito obrigado, Danilo. Quero também te agradecer aí pela gentileza de ter nos auxiliado aí na questão burocrática, né? Nos ajudou aí com relação à documentação do carro e tal. Sim. Então, ajudou bastante. Né? Legal. Então, é sempre um algo a mais aí que você fez, que pode ter certeza que ajudou bastante a gente, e isso é bastante considerável. Legal, que bom, bom saber disso. Então é isso aí, muito obrigado a vocês que acompanham o nosso canal. Deixa seu like se você curtiu esse vídeo. Também queria mandar um grande abraço para Vanessa, né? Top no direito. Top no direito. É isso aí, valeu, tamo junto. Galera, falando um pouquinho mais aqui do nosso Cobalt LTZ 1.4. Falando da autonomia desse carro, Eu saí de Londrina com um cilindro de 15 metros cúbicos totalmente abastecido. Ainda tem gás no cilindro, como vocês podem ver. Ainda tem ali um LED, o último LED ainda está aceso. Quer dizer que ainda tem uma boa quantia de gás no cilindro, tá? O meu percurso foi de 269 km a uma velocidade média de 110 km, ar-condicionado sempre ligado, tá? Mesmo que o gás já estivesse acabado, eu teria feito uma excelente média de quase 18 km por metro cúbico, ok, pessoal? Então eu só queria deixar registrado a excelente autonomia desse carro, ok? Um abraço a todos, até mais!